Fala, dona Erundina. Dona Erundina, olha aqui. Oi, menino lindo. Mulher mais gata desse planeta. Planeta? Não tem problema. Mas é beijo. A senhora sabia que a senhora tem um filho gato, lindo, maravilhoso? Puxou a mamãe. Por isso que eu saí da senhora, danadinha. E aqui é a sobremesa. Banana, Sobremesa. laranja. E o que Maria mais? Conceição já saiu, ela tava com Fernanda. prontinho, Vem sentir. Fernanda. Ô, vem sentir. Outro dente. Pode ficar essa aí, mano. Ó, tem o que, menino? Tem o que de sobremesa aí? Banana, pra me entender aí, pra me entender. Banana e laranja. Banana e laranja. Essa aqui, galera, ó, é a nora da minha mãe. do Chola. A nora da minha mãe. Ó, essa é a nora da minha mãe. Ai, ai. Essa aqui é a nora da minha mãe. Olha lá, ó, é a nora da minha mãe. E aí, dá um tchauzinho pra galerinha aí, Chuchu. E a galera, é nóis. Tamo junto, galerinha. Galerinha, não vou aparecer nessa foto aqui hoje, nesse vídeo, porque hoje eu sou o câmera. É isso aí, tamo junto.